Olá, eu sou Jessi Figueiredo e estou aqui mais uma vez nesse meu canal Gringa Dança, que é especializado em aulas de dança de maneira gratuita, trazendo aqui toda a minha experiência, meu ensino, meu aprendizado em 20 anos de dança do ventre. E aqui estou para dar continuidade com nossa série de capítulos de Arredondados com Chutinho, que começamos então com um ovinho. E hoje não vai ser diferente. Vou trazer aqui uma dica para deixar muito charmoso, com uma característica maravilhosa, esse movimento que estamos aprendendo juntos. E muitas pessoas me perguntam como que eu faço um movimento assim. Se você não assistiu a aula passada, clica aqui no card para estar alinhado com as informações, mas aqui vamos brevemente passar por elas. Posição oriental vai ser nossa estrutura. Transferiu o quadril para o outro lado e troquei essa posição oriental. O quadril passou pela frente como uma meia-lua, certo? E essa perninha aqui está fazendo a posição oriental, eu vou simplesmente esticá-la. E até aí nós tivemos o primeiro modelo de movimento de quadril com charminho de perna, que é o ovinho. Por que o ovinho? Poderia ser meia-lua com chutinho. O ovinho, aqui no Brasil eu aprendi com esse nome, porque diz que quem está fazendo o movimento e olha para o que está acontecendo com a sua barriga, vai ver passar realmente ela de um lado para o outro, parecendo um ovinho. Pode ser que então você conheça aí na sua cidade com esse mesmo nome, com essa mesma referência ou não, mas tá valendo porque eu lembro bem então desse movimento a partir dessa característica, desse nome que foi dado. Bom, vamos lá. Hoje vou adicionar uma batida. Você lembra, quando você está na posição oriental, você pode bater para baixo. E de fato já usamos a batida soltando a perna. Sim? Solta a perna. Solta a perna. Essa batida para baixo, ou também torção, sim, é uma torção antero-posterior, que vem do plano superior para o inferior, certo? Bateu. Bateu. Esse é o movimento que eu vou utilizar, vou adicionar ao meu ovinho. Quando? Vamos lá. Posição oriental, passei o quadril com a meia lua. Nessa hora eu trazia a posição oriental com a outra perna e esticava. E é nessa hora então que vai acontecer com o outro lado do quadril, com o lado do quadril da perna que estou esticando, essa batida, esse assento para baixo, ok? Ali me reorganizo para trazer a meia lua para o outro lado, estiquei, bati, meia lua, bate, meia lua, bate. Um lado levo o quadril pela meia lua, o outro acentua embaixo. Um lado puxa a meia lua, o outro puxa a batida para baixo. Se você quer aprimorar sua dança, aprofundar seus estudos, quer passar para o time das minhas alunas, onde você, além de receber informação, também vai conseguir tirar suas dúvidas, na descrição desse vídeo você vai encontrar os links para acessar os cursos hospedados na plataforma Nutror, mas também o contato para você então fazer aulas comigo, tanto presencial, consultar pelas aulas presenciais, como pelas aulas online pelo Zoom, que temos semanalmente e que está dando muito resultado. Veja como elas se deram muito bem. Certo? Então, cada lado do quadril faz uma tarefa. E meia lua, bate, meia lua, bate, meia lua, bate. Torce, torce, torce. Espero que tenha gostado, então te espero no próximo vídeo. Desde já agradeço você se estiver até aqui acompanhando esse conteúdo. Curte no vídeo então para fortalecer nosso canal e se inscreva para estar por dentro das notificações. Beijos e até mais!